Olá a todos. Nesse vídeo, eu gostaria de apresentar para vocês o projeto que eu criei que chama Fauna e Flora de Antônio Pereira. O objetivo do projeto é cadastrar todas as espécies que existem em Antônio Pereira. Esse site aí, Naturalista, ou iNaturalista, iNaturalista como poderia chamar, ele é um site que tem visibilidade internacional. Uma das minhas observações chegou a ganhar destaque em um site internacional. Então, acho muito importante fazer esse tipo de cadastro. Esse tipo de cadastro, ele tem várias funções, como, por exemplo, você consegue ver as observações temporalmente. Pode ser uma forma de cadastrar e ver se as espécies estão desaparecendo, porque uma vez que não tem mais observação, uma das possibilidades é de que a espécie desapareceu ou a espécie está morrendo. Então é uma excelente forma de, com o tempo, você ter cadastros, né? Porque você pode ver daqui 10 anos, por exemplo, se uma espécie passou a ser menos vista ou mais vista. Eu acho cada vez mais importante que a gente tenha uma sensibilidade com a natureza. Essa questão da mineração, ela tem um impacto muito forte na natureza e com certeza em nós. Nesse projeto, eu tenho cadastrado, e não somente cadastrado, como tem escrito. Neste vídeo, eu vou apresentar para vocês o nosso boletim. Eu vou apresentar mais especificamente. O boletim fica nessa parte de baixo aqui. O que é o boletim? É um blog. É um blog que eu escrevo periodicamente. Então você vê que já tem postagens aqui. Eu vou clicar nessa postagem aqui, porque nós vamos falar mais especificamente de uma postagem que eu pretendo continuar. Eu pretendo ir publicando uma série de postagens. Então, qual que é o objetivo? O objetivo dessa postagem é trazer uma visibilidade maior para a teoria de Darwin. E por que eu estou fazendo isso? Porque Darwin foi um cientista, como foi Galileu, como foi Einstein, como foi Newton. Só que Darwin, ele sofre, infelizmente, um forte ataque da Igreja Católica e Igreja Evangélica, que são os cristãos. Darwin já sofreu esses ataques mesmo quando ele lançou a teoria da evolução. Por quê? A teoria da evolução, ela desafia uma visão tradicional do mundo, que é a visão criacionista. A visão criacionista é uma visão muito forte entre os cristãos, que é baseado no Velho Testamento, em Gênesis, e a história diz que essas histórias foram coletadas do povo babilônio. Essas são histórias arcaicas, histórias que explicam o universo, explicam a criação da vida como se fosse uma varinha mágica, como fosse Harry Potter, ou fosse alguém tirando um coelho da cartola. Só que essas ideias são totalmente patéticas. É infantil que adultos acreditem nessas histórias e adultos também ensinem para as crianças. Se você que tiver interesse, eu coloquei aqui um link para uma postagem que eu fiz no meu blog, no outro blog que eu tenho, cientista, Ciência para Não Cientista, no qual eu faço um paralelo entre as três teorias. Até tem um vídeo aqui nesse canal, eu vou deixar para vocês o link, no qual eu explico esse problema dessa teoria, né? Que é chamado de, tem a teoria da evolução, tem o criacionismo, que é a teoria religiosa, que não é uma teoria, e tem um desenho inteligente, que é uma tentativa de misturar criacionismo com darwinismo. Mas é tudo balela, não tem qualquer validade científica, é somente uma forma do religioso, igual esse meme que eu criei aqui, é uma forma do religioso tentar enfiar Deus onde que não precisa, né? É óbvio que a gente não precisa disso aqui, né? É o religioso enfiando Deus. Então, mas nesse vídeo especificamente, eu vou falar para vocês sobre essa postagem. A postagem vai tentar, eu vou trazer para você outro exemplo, tem um exemplo que eu quero trazer para vocês, é do beija-flor peito azul. Como que eu fiz a detecção do. Porque eu tinha a foto do beija-flor peito azul, só que o beija-flor peito azul, ele é pequeno e ele é difícil tirar foto, porque ele voa, ele fica muito voando, voa muito rápido, é muito pequeno, então é difícil pegar foto dele, né? E como que eu consegui com uma foto mal feita, tipo assim, tirada com o smartphone? Como que eu consegui fazer a identificação, mesmo uma pessoa da região me falando que era o gravata azul, né? O gravata verde, o gravata azul, eu não sei, falando que é. Só que eu descobri, assim, se você usar a teoria de Darwin, você consegue ver que é muito mais provável que seja o peito azul, porque ele é muito próximo do beija-flor tesoura. Então nós vamos falar nisso em outras postagens. Então a teoria de Darwin, ela já foi comprovada inúmeras vezes, inúmeras, então existe uma tonelada de verdade mesmo, não existe uma, porque eu achei muitos religiosos falando que tem uma tonelada para a existência de Jesus, o que é falso, não existe nenhuma evidência para a existência de Jesus, existem textos vagos que mencionam Jesus. Então, assim, a religião se baseia em coisas vagas. Só que a teoria de Darwin, não, a teoria de Darwin, ela é realmente baseada em fatos. Então, e claro, o religioso nunca vai aceitar os fatos que a gente dá para eles, porque a ideia é acreditar, né? Quem acredita, acredita e ponto final. A gente não tem muito o que fazer com isso. Acredita no que quiser.
desde que eles não enfiem isso na escola, né? Que é a ideia do criacionismo, tentando enfiar criacionismo dentro da sala de aula. O primeiro exemplo que eu vou começar para vocês, eu vou deixar para vocês o link da postagem, é o Lavadeira Mascarada, que foi uma das primeiras observações que eu fiz. Na época eu nem sabia o nome, eu procurei pedir as pessoas. Foi até um amigo meu que, depois de muito tempo, ele falou comigo: Ah, isso aqui é Lavadeira Mascarada, né? Mas quase ninguém nem sabe o nome desse pássaro. Tesourinha, que é a minha observação mais recente, Antônio Pereira. Mas ele é tão difícil que eu não consegui mais fazer a observação. Se observar aqui, ó, eu só fiz uma observação do tesourinha, né? Eu não coloquei. Engraçado, acho que eu tirei por acidente. Eu vou colocar para vocês de novo depois. Tá vendo? Eu tirei por acidente a minha observação do tesourinha. Mas a minha observação foi uma observação. É fácil, eu faço para vocês aqui. A minha observação do tesourinha, não, do tesourinha, foi uma observação, infelizmente, não tão boa. Tá ele aqui, tá vendo? Eu observei ele aqui, ó. Só que observação, como você vê a foto, tá vendo? A tesourinha, a cauda dele é enorme aqui, tá? Então, assim, isso foi tirado com o smartphone, infelizmente, colocando zoom no smartphone, mas não ficou tão bom, né? Eu queria a foto melhor dele, mas eu não vi ele mais. E eu tentei chegar perto, ele não consegue. Então, assim, foi a única observação que eu fiz do tesourinha. Então, as duas observações que eu vou falar hoje é a Lavadeira Mascarada, que é muito fácil de ver. O Lavadeira Mascarada parece que ele não viaja muito, ele fica sempre na região. E parece que tem um período agora que em setembro, tá, ele já dá para ver que o Lavadeira Mascarada começa. Não sei se é desse algum processo migratório. Mas eu quero falar para vocês sobre essa observação. Essa observação é que os dois são muito parecidos. Eu só de ver já deu para ver que eles eram da mesma família. Eu confirmei estudando que os dois pertencem à mesma família, né? Eles pertencem à família que chamam de o tesourinho, da família do acho que chamam de tiranoides, né, em português, né? Eu não lembro exatamente o nome que chamam de tiranoides em português. Acho que coloquei em algum ponto da postagem. Então você pode observar que os dois pássaros, eles não somente são semelhantes, como realmente, né? O mais legal é que isso eu não sabia, né? Eu vi a semelhança, eu fiz a observação, eu observei que os dois eram muito parecidos e chutei que eles pertencessem à mesma família. E realmente pertencem à mesma família. Então tem até, se você procurar na internet, né, você vai ver que ambas espécies aqui, ó, ambas espécies compartilham características típicas da sua família, como baseado em a dieta, né, baseado em comer. Você vê a Lavadeira Mascarada correndo atrás dos bichinhos, né, que ela come. E muito possivelmente um ancestral comum, né? Porque assim, qual que é a ideia da teoria de Darwin? Uma coisa que religiosos têm dificuldade com a teoria de Darwin, né, que a teoria de Darwin, ela diz que todas as espécies tinham um ancestral em comum, só que esse ancestral não existe mais. E o máximo que a gente consegue fazer é achar vestígio, né? E se você pega vestígios, seriam esqueletos de espécies que eles vão montar em laboratório, que é encontrado ossos, e quando eles montam isso, eles veem que aquilo forma uma espécie que não existe mais, essa espécie desapareceu. Para algumas espécies é mais difícil, e não somente mais difícil, nós estamos o tempo inteiro descobrindo. Então, isso é muito parecido com a história dos planetas, né? Eu vou explicar para vocês mais ou menos o que aconteceu. Quando os cientistas começaram a estudar os planetas, nós não conhecíamos todos os planetas. Então, sim, nós tínhamos um conjunto de planetas que eram conhecidos, e foi criada as teorias de Copérnico e Kepler, e depois a teoria de Newton, que foi muito importante. Só que essas teorias juntadas, elas sugeriam que existiam outros planetas. Então, tiveram alguns planetas que foram descobertos. Um Gauss, por exemplo, Gauss foi muito famoso por causa disso. Gauss previu que um planeta ia aparecer, que nunca tinha sido visto antes, baseado nas teorias que eles tinham. Então, essa capacidade de prever o que não existe, baseado no que existe, que uma teoria serve para isso. Então, a teoria dos movimentos do movimento planetário possibilitou a previsão de novos planetas, que não existiam. Mas também tiveram erros, né? Por exemplo. E esses erros, eles aconteciam porque a teoria que até então era a teoria de Newton, não estava completa. Albert Einstein completou a teoria. Então, eles passaram hoje muito tempo tentando prever um outro planeta que nunca existiu. Se você procurar saber que existe um planeta que a teoria de Newton previa e que não existe. E por que não existe? Porque a teoria da relatividade conseguiu dizer que existia uma distorção no movimento de Mercúrio, que somente seria explicado, não, porque assim, existiam duas explicações, né, na verdade, entre aspas. Existe uma explicação, era que existia um planeta que a gente não encontrou, que um dia a gente ia encontrar,
E hoje nós temos telescópio que conseguem fazer os telescópios Hubble, nós conseguimos mandar sondas, nós já mandamos uma sonda para Plutão. Então, hoje nós temos a tecnologia para ver que esse planeta não existe. Mas na época não tinha. Então, eles tinham duas opções: ou eles iam assumir que o planeta existia, o que ninguém encontrou, ou eles iam assumir que a teoria estava errada. Errado não, tipo assim, estava incompleta na verdade, né? No caso de Albert Einstein, ele mostrou que a teoria estava incompleta. Então não é que o planeta não existia, mas no caso da religião, ela faz essa bizarrice, que a religião não está disposta a assumir que ela está errada. Então, com todas as teorias, eu tenho um livro sobre o assunto, no qual eu tenho, por exemplo, um capítulo sobre como que a religião ela erra, no caso de Adão e Eva. Ela erra tudo, na verdade, né? A Bíblia é um balde de erros, né? De erros, de burrices e incompetências, né? Jesus errou uma penca de vezes lá, que fala besteira. Então, assim, se você pega, por exemplo, o criacionismo, não explica nada, né? O criacionismo é uma teoria infantil para criancinha de 10, 12 anos. Então, tem um capítulo inteiro no meu livro no qual eu falo exatamente disso, né? Como que o criacionismo explica o umbigo de Adão e Eva? A Bíblia não tem imagens, mas a Bíblia, mas tem imagens mais recentes que foram feitas por artistas, né? Que você pode achar, e todas elas têm um umbigo, né? Um umbigo de Adão e Eva. Só que o umbigo é algo de nascença. Então, como que ela explica isso? Ela não explica nada. Só que se você, no livro eu explico lá um capítulo inteiro, Umbigo de Adão e Eva, que na ciência, usando genética moderna, você explica. Então, a teoria da evolução, ela explica basicamente tudo, né? Eu não sei, com certeza tem algumas coisas que a teoria não explica, porque toda teoria não é perfeita, ela sempre exige que uma nova teoria seja desenvolvida, mas pelo menos tudo que eu estou ciente, a teoria consegue explicar. E aqui nessa postagem, nessa sequência de postagens, eu vou mostrar para vocês que é possível sim explicar vários fenômenos, como eu consegui explicar aqui. Eu descobri de cabeça que o tesourinho e o ladrão mascarado pertenciam à mesma família. Mas por que que eu fiz isso? Teoria de Darwin. Aí depois eu procurei na internet e confirmei que eu estava certo, né? Então, assim, eu fiz uma previsão usando a teoria de Darwin, que o tesourinha e o lavadeiro mascarado pertenciam à mesma família, sem ter nenhum acesso à internet, mas depois eu busquei na internet e confirmei. Quando eu era monitor de física no ensino médio, eu ensinava isso para os alunos, porque se você tiver 100 problemas de física, 100 problemas diferentes de física, esses problemas se resumem a uma única teoria, que é a teoria de Newton. Então, basicamente, se você tem uma teoria forte, como a teoria de Newton, a primeira e segunda teoria de Newton, que a gente aprende na escola, e a teoria de Darwin, essas teorias ela criam um poder de previsibilidade que é basicamente infinito. Você consegue fazer previsões, por exemplo, foi usando a teoria de Newton, nós colocamos o homem na Lua, foi usando a teoria de Newton, nós colocamos satélites no espaço. Tudo isso aconteceu antes de Newton saber. É a teoria de Newton que nós criamos inteligência artificial. Então, assim, uma teoria, quando ela é potente, é a teoria de Einstein que nós criamos aquelas maquininhas de fazer leitura em supermercado, que criamos a televisão, o computador, criamos smartphones usando mecânica quântica. Então, uma teoria, quando ela é forte, a teoria de Darwin é uma teoria forte, ela consegue fazer previsões depois que o cara morreu. Ou até mesmo quando o cara está vivo. No caso de Albert Einstein, a teoria de Einstein previa que o universo estava se expandindo, né? Que é a teoria do Big Bang, que foi feito por um padre, curiosamente, usando a teoria. Curiosamente foi um padre que usou isso, usando a teoria de Albert Einstein, e nem Einstein aceitou, Einstein recusou o resultado. Mas depois, quando ele morreu, ele aceitou. Não somente a teoria de Einstein deu origem ao Big Bang, como deu origem também à mecânica quântica, que ele também recusou até morrer nesse caso, ele não aceitou até morrer. Então, uma teoria, quando ela é poderosa, ela continua viva até mesmo depois do criador morrer. E no caso da teoria de Darwin, até hoje ela não foi desafiada. Ela não existe, até onde eu sei, né? A gente está sempre aprendendo, mas não existem fraudes, né, que os religiosos usam bastante. Eu vi uma religiosa conversando com o cientista Richard Dawkins, que é um defensor da teoria de Darwin, e os exemplos que ela usava eram fraudes. Ela usava as fraudes, falava que é fraude, e usava aquilo para desvalidar a teoria. Se uma coisa é fraude, então tem que considerar. É fraude. Então pronto. Só que a teoria de Darwin tem tantos exemplos que você consegue até verificar usando fenótipo. Eu falo isso na postagem, genótipo versus fenótipo. Ou seja, e essa sequência de postagem que eu vou fazer é exatamente para isso. Então, por exemplo, se você vier aqui e você comparar o tesourinha com a lavadeira mascarada, são pássaros parecidos, mas com certa diferença. E para que serve essa diferença? Essas diferenças, elas servem em geral para gerar vantagens competitivas. Porque acontece, a teoria da evolução,
ela faz uma seleção que é pós, né? O que é pós? A gente chama de relojoeiro cego. E muitos cristãos religiosos têm dificuldade com essa ideia. Mas essa ideia é muito simples, ela não é difícil. Por quê? Se você estudar, por exemplo, teoria da otimização, pesquisa operacional, otimização de recurso, a gente usa algo parecido. Inclusive, essas teorias de Darwin, né, são usadas para desenhar algoritmos que resolvem problemas complexos, chamado computação natural, teoria da evolução. É uma teoria inteira desenvolvida na engenharia e na ciência da computação que é para resolver problemas complexos. A teoria mesmo, você pega um problema. Você finge que esse problema é um problema genético e você cria todo um código genético, que é falso, na verdade, uma simulação computacional, e ele vai evoluindo, né? Como a espécie. Aí o computador vai testando, como a teoria de Darwin faz, né? Ele vai testando as variações do problema. Por exemplo, vamos supor que você tenha um conjunto de ambulâncias, né? Você tem um espaço, né? Um espaço, e essas ambulâncias precisam ficar se movendo nesse espaço. Você sabe que quando você vai mover a ambulância, você tem custo de tempo, você tem custo de combustível, você tem custo de recurso. Porque quando a ambulância está num ponto, a ambulância não pode estar em outra. Aí vamos supor que você tem um conjunto de chamadas, inclusive esse problema é muito comum na pesquisa operacional. Pessoas vão chamando as ambulâncias, né? Aí você tem ambulância pequena, ambulância grande. A ambulância pequena é mais rápida, mas ela tem menos recurso, né? A ambulância grande, ela é mais pesada, mais lenta, gasta mais combustível. E o problema é como você vai alocar essas ambulâncias, grande ambulância pequena, de forma com que você consiga minimizar os custos e maximizar o atendimento dos pacientes devido ao limite de recursos. Esse problema foi resolvido na Segunda Guerra Mundial, né? Eles tinham que alocar recursos no campo de batalha, que é uma pesquisa operacional, mas eles não tinham como alocar isso, mas era pouco recurso, campo de batalha, como que eu vou alocar esse recurso? Aí eles usavam esses truques, né, de alocação de recursos. Hoje está muito mais avançado. Antigamente não tinha computador, hoje você consegue fazer simulações computacionais que não conseguiam na época era o computador de válvula. Hoje você consegue fazer simulações computacionais que são muito mais rápido que na época da Segunda Guerra Mundial, e o recurso é o mesmo. Então o que que ele faz? Você pega o tempo da ambulância. Na verdade, tem variação desse problema, né? Esse próprio problema da ambulância. Mas vamos supor que cada alocação da ambulância em um ponto vai ser o. Está alocado ou não? Está alocado ou não? Aí o que eles fazem? Eles pegam, eles está alocado ou não, está alocado ou não, e transformam em uma espécie de genético, né? De algoritmo genético que a gente chama, né? Aí você vai mudando isso e vai testando a solução, fazendo a simulação. Então toda vez que o algoritmo conseguir um excelente resultado, ele evolui, né? Aí no final você vai ter várias soluções diferentes, né? É como se fosse várias pessoas apresentando várias soluções, né? Aí você vai selecionando as melhores soluções. As melhores soluções, tipo um campeonato de futebol, né? Os times se degolam, os times se lutam contra si na primeira temporada, os melhores sobem para a segunda, aí os melhores sobem para a terceira, e tem a semifinal e tem a final. Tecnicamente, na final são os dois melhores times, porque eles passaram por um processo de seleção. O truque no algoritmo genético, na evolução evolutiva, é o mesmo, e o truque na evolução é o mesmo. Então você pode pensar o seguinte, que os pássaros ou animais em geral, eles lutaram entre si, né? E essa luta tem a ver com recursos de energia, porque eles precisam comer. Aí se a comida for pouca, eles precisam economizar energia. Se eles precisam economizar energia, que é o caso, por exemplo, se você pega, por exemplo, o caso da lavadeira mascarada, é mais ou menos do mesmo tamanho. Eu cheguei a chegar muito perto, não, mas ele é mais ou menos do mesmo tamanho do tesourinha. Só que o tesourinha tem essa cauda aqui, tá vendo? Observa que legal essa cauda que ele faz aqui, ó, essa cauda de tesoura. Então essa cauda tem um efeito de planagem, né? Planagem é o quê? Planagem é a famosa banguela, né? Que inclusive você vai pegar o carro, joga o carro na banguela, né? Porque o pessoal faz muito isso, né? Ah, joga o carro na banguela, é para economizar combustível, né? Aqui é a banguela dele, né? O tesourinha faz a banguela. Só que se você vê o lavadeira mascarada voando, ele está o tempo inteiro batendo a asa. Isso é energia que está gastando, né? Então, nesse caso do tesourinho, ele consegue explorar o ambiente, né, por comida, ou explorar por ambiente, por predador, sem gastar energia, né? É curioso que essa banguela foi usada também por astronautas inclusive tinha um projeto no Brasil que ia explorar isso, né? A famosa banguela também no espaço, né? Porque acontece, os planetas vão, eles vão movendo, né? A Lua em torno da Terra está na banguela, porque ela não está gastando energia, ela tá numa espécie de energia zero, está na banguela. Então, quando você pega o satélite, o que que eles fazem para economizar energia? Joga o satélite na banguela e depois dá um impulso nele para sair da banguela e volta na banguela de novo, vai fazendo assim, vai na banguela. Como
como ele vai na banguela, o satélite gasta pouca energia, porque um satélite demora 15 anos para chegar a Plutão. São 15 anos para chegar a Plutão, então é muita energia, não tem como eles voltar para a Terra e reabastecer. Então, no caso do satélite, para conseguir chegar no ponto mais longe possível, eles ficam o tempo todo na banguela, né? Eles chega perto de Mercúrio, de Júpiter, né? Que é o maior de todos, que é uma banguela enorme, é uma banguelona, porque por ele ser grande, ele tem um poder de influência muito grande. Então você tem várias banguelas. Você pega a banguela, joga e passa em torno de Mercúrio, de Júpiter, e faz uma banguela maior. Entendeu? Vai fazendo a banguela. Então esse campo, né, de gravitação, são as banguelas que eles fazem, né? Então esse recurso que está usando aqui, ó, que ele tá voando em torno, é uma banguela. Ele só consegue fazer isso por causa dessa cauda aqui, tá vendo? Essa cauda que ele usa aqui, essa cauda de tesoura. Ela é uma cauda da banguela. Só que essa cauda acaba criando problema para eles, né? Para ele em alguns pontos. Então, assim, apesar de que traz vantagens, né? Mas no caso da velocidade, você vê que aparentemente o lavadeira mascarada ele consegue mover, né? Porque ele não tem essa cauda grande, ele vai conseguir fazer mais variações, né? E tanto que parece que eu já vi alguma, eu já li algumas. Eu estava lendo algumas coisas, ele consegue pegar um inseto no ar, né? Um inseto no ar quer dizer. Eu acredito que no caso desse aqui, ó. No caso desse aqui, ele vai ter uma dificuldade de pegar o um inseto no ar, né? Porque o inseto vai ficar movendo, né? Movendo para cá e para cá. No caso do avião, né? Porque se você pegar avião, você nunca viu avião bater asa, né? Avião fica voando, planando, aí o avião. O helicóptero, por exemplo, o helicóptero tem muito mais movimentações do que o avião, né? O helicóptero que é usado para resgatar pessoas no mar, por exemplo. Você não usa um avião para resgatar pessoas no mar, você usa um helicóptero. Mas ao mesmo tempo, o helicóptero não consegue fazer grande distância. Você não vai viajar do Brasil para a Europa de helicóptero. Você faz. São 8 horas de viagem de São Paulo até Portugal, que é Lisboa. 8 horas de viagem, é muita coisa. Agora ninguém faz esse helicóptero. Então, assim, você vê que a lei de Darwin, ela respeita a lei da natureza. Ela respeita, então, assim, Darwin. O que a teoria de Darwin diz? Que a natureza achou o mecanismo inteligente, que é explorado em ciência da computação, explorado em engenharia, da engenharia genética, ou vários tipos de engenharia. No qual ela tenta equilibrar, ela nunca viola. O criacionismo ele viola as leis da física. O criacionismo fala que Deus surgiu do nada, criou 7 dias, descansou no. É tão ridículo essa ideia, né, do criacionismo, chega a ser ridículo até de falar dessa teoria, de falar, chega a ser vergonhoso, infantil falar disso, de que Deus descansou no sétimo dia. Isso é uma história que você conta para crianças, você não conta isso para um adulto, né? E pensar que isso desafia qualquer lei, isso desafia, por exemplo. Ou seja, só no Brasil são mais de 1.000 cobras, acho que são milhões de. Tem alguns insetos que tem milhões de variações de insetos, né? Se não me fala o número. E pensar que ele fez tudo isso em 7 dias, descansou, acho que foi em 6, descansou no sétimo, não importa. Isso é uma história criada especialmente para fazer sentido. No caso de Darwin, ele diz o seguinte: que a natureza achou uma forma inteligente de conseguir explorar o ambiente que está em volta. Mas respeitando as leis. Por exemplo, se você encontrar vida em outro planeta, é possível que essa vida será totalmente diferente da nossa, porque haverá outra gravidade, haverá. Eu já vi alguns documentários falando como seria a vida em outro planeta. É possível que em outro planeta você vai ter, por exemplo, pessoas que voam, você vai ter baleias gigantes voando no ar, porque se a gravidade for diferente. A tentativa de resolver. Uma vez eu vi uma exemplo eu vi uma entrevista do Rich Dawkins falando sobre isso, né, num podcast dele, de como seria a vida em outro planeta e seria a mesma que a nossa, né? E a resposta dele é totalmente correta, né? É isso que ele falou, porque assim a lei de Darwin vai ser a mesma, né? Muito possivelmente a lei vai ser a mesma, vai ser evolução das espécies por pequeno, vai ser evolução das espécies Essa evolução das espécies por tentativa e erro, né, que é o que a evolução faz. Só que a tentativa e erro chama de relojoeiro cego. Relojoeiro cego. Sempre relojoeiro cego. Eu sempre prendo a língua presa com essa palavra. O Rich Dawkins fez isso ficar famoso no livro dele. Mas isso vem de aparentemente de um teólogo que ele comenta em uma entrevista. O teólogo anterior. Mas a ideia é de que. O mecanismo de Darwin, como é que é de evolução, ele não sabe o que está fazendo. Ele só sabe o seguinte: ele só sabe que tem uma sobrevivência e tem uma morte.
Só que ele não sabe por que que está sobrevivendo. Então, a ideia de que desenho inteligente, que uma criatura que vem do criacionismo, de uma criatura onisciente, onipotente, onibenevolente, todas aquelas baboseiras do cristianismo, viu tudo e criou tudo, é uma coisa que não faz nenhum sentido. Então, no caso do Darwin, é o oposto, né? Que ele tem muita dificuldade com isso. A dificuldade do cristão com o Darwin é mais ignorância dele do que realmente inteligência. Então, a teoria é consistente, é tão consistente que ciência e computação usa isso para resolver problemas. Então a ideia é a seguinte, que a natureza vai tentando, né? Vai tentando. E tem sim, tem exemplo. No nosso blog tem um exemplo de um. Tem um exemplo de um porco, um porco selvagem, que o chifre dele vai crescendo, e eu vou deixar para vocês o link, e o chifre fura a cabeça do próprio porco, né? Tem um vídeo aqui que eu ensino para vocês sobre isso. Então, isso, na verdade, é um exemplo clássico de onde que a natureza errou, né? E muito provavelmente esse porco vai desaparecer, porque ele mata ele mesmo, né? Então ele comete um suicídio. E tem inúmeros exemplos disso. Tem exemplo, por exemplo, de... Porque, por exemplo, eu não sei se vocês já viram, Homem de Preto, né? MIB, né? Os Homens de Preto, aí tem o desenho, né? A série. Aí tem uma série, tem um episódio que tem uns... Tem um episódio que tem uns extraterrestres que estão na Terra, eles estão planejando transformar a Terra no planeta deles. Só que aí na parte onde que o agente J e o agente K, né, eles estão lutando contra os caras, aí o agente K ensina eles, puxa a parte de cima. Aí você pensa que é patético, né? O cara puxou a parte de cima e o bicho morre, né? É muito parecido com o humano, né? Muito possivelmente houve algumas ignorâncias humanas que eram assim. Então, para uma espécie tão frágil, se só puxar a parte de cima ela morrer, é uma forma de morrer fácil. Então, por exemplo, nós humanos temos uma fraqueza, né? Por exemplo, as pessoas brincam, isso é verdade, né? Se Deus fosse inteligente, por que que ele fez o bago do homem, né? O pênis, o saco do homem do lado de fora? Isso é burrice, né? Isso é porque a natureza muito provavelmente errou, né? A natureza ela não percebeu que colocando o bago do homem, o bago dos homens, o saco do homem do lado de fora, seria um ponto fraco. E é um ponto fraco, né? É só que é um ponto fraco, você para pensar, entre dois tipos de... É homem lutando com homem, né? E a Bíblia tem isso, né? É tão bizarro que a Bíblia tem uma passagem que fala isso, que se dois homens estiverem brigando e a mulher pegar no bago do oposto, o homem que foi defendido, que é da mulher, tem que cortar o braço dela, cortar a mão dela. Isso é bizarrice, que a própria Bíblia colocou uma passagem para evitar que, tipo, saiyajin, super saiyajin, podia pegar na cauda do super saiyajin. No caso do homem, você pode pegar nos bagos do homem, né? E a Bíblia escreveu isso. Está escrito na Bíblia que tem um castigo para a mulher que pegar no bago do homem, para defender o homem dela. Você vê as bizarrices da Bíblia. A Bíblia é um livro tão infantil que não faz nenhum sentido. Então, a evolução do pênis do homem, do testículo ser externo, é uma fraqueza. E muito possivelmente, algumas espécies anteriores tiveram esse tipo de fraqueza, né? Então, assim, você vê, por exemplo, o gato, né? A mãe do gato pega o gato, imobiliza o gato. A gente, quando pega o gato, imobiliza o gato, assim, né? Só pega assim, imobiliza. Isso, muito menos, foi um mecanismo que evoluiu porque a mãe do gato ou do tigre, de qualquer animal que tem esse mecanismo, do felino, precisa de carregar o filhote para baixo e para cima. Então, um filhote ficar se movendo o tempo inteiro, a mãe não conseguiria carregar ele. Então, esse filhote morreu, esse tipo de filhote morreu. E o filhote que acidentalmente a natureza desenvolveu esse mecanismo de imobilizar ele, não, ele continuou. O ser humano, por exemplo, né? O ser humano, quando o bebê nasce, o bebê tem a cabeça mole. O bebê, quando ele nasce, ele tem a cabeça mole. A cabeça dele, por quê? Para ele poder passar no canal vaginal da mulher. Imagine um crânio duro passando na vagina da mulher. Que dor que vai ser. Curiosamente, a Bíblia também fala isso também. A Bíblia fala que supostamente Deus fez com que a dor da mulher fosse uma espécie de vontade de Deus. O que é bizarro, né? Porque ele poderia sempre não ter feito a dor, ter feito não ter feito sentir a dor. Mas ele é sacana. Deus é sacana pra caralho. Ele garantiu de que a mulher vai sentir dor. Ele poderia não ter feito isso? Poderia ter feito o parto normal? Só que vamos deixar a história de criancinha de lado, bebezinho de 10 anos, vamos deixar. O motivo da dor do parto é que com o ser humano levantando, né? O ser humano ele evoluiu, levantou e passou a andar, isso também fez com que a parte, né, da mulher que faz o parto, que é a parte da cintura, fosse obrigada a abrir. Isso gera dor. E também com o aumento da cabeça do homem, né, que o homem foi evoluindo e o cérebro foi aumentando, né?
para poder pensar e ter o córtex, ter essa área de córtex. Então, com o aumento da cabeça do homem, aumentou também a passagem, a dor da mulher aumentou. Só que para poder resolver esse problema, muito possivelmente a natureza, a mulher que tinha, o homem que tinha, o bebê que tinha cabeça dura, fez com que a mãe morresse. E ele morreu também, porque se ele não sair da barriga da mãe, ele vai morrer afogado. Então aconteceu, muito possivelmente, as mulheres que tinham crianças de cabeça dura, né, já no nascimento, morreram no parto, o filho entalado, e as que possivelmente. Hoje em dia nós temos a cortar e fazer cesariana, mas isso é recente, né? Mas antigamente o parto era feito em público, né? Tipo, imagina a mãe dando parto no meio da selva com um leão e ela cheirando aqueles cheiros, espalhando tudo quanto é lado, tigre, leão. E hoje em dia a gente tem hospital, a gente tem todo o mecanismo de defesa, hoje em dia a gente tem como nos proteger, mas antigamente a mulher dava parto no céu aberto. E aquilo exalava cheiro, grito, berro, e aqui, é óbvio que ia chamar um punhado de predadores. Então, assim. Então, a cabeça do bebê ficar mole é o mecanismo. Então, a revolução muito possivelmente fez isso por acidente, né? A revolução é um conjunto de acidentes e isso evoluiu, né? E é tanto que, assim, você vê, por exemplo, crianças nascendo com tamanhos diferentes, né? Tem criança que nasce pequena, tem criança que nasce grande. Nem sempre a criança que nasce pequena necessariamente vai necessariamente não ficar grande. Tem criança que nasce pequenininha e fica um bitelão. Então, assim, e tem também, aí você pergunta, mas aí o cérebro continuaria mole? Não, aí muito possivelmente o cérebro continuou mole. Ele morreu rápido, né? Porque o crânio é o mais importante. Você mata a pessoa pela cabeça, a pessoa morre, né? A cabeça é a parte mais importante. Então, o que o crânio fez? O crânio desenvolveu um mecanismo que ele ficou mole no nascimento e endureceu com o tempo. Quem ficou com o crânio mole pelo resto da vida morreu também. Então, como o Rich Dawkins falou em entrevista, a evolução ela não é bonita. Ela não é bonita. O criacionismo é bonito, né? O criacionismo foi criado, a Bíblia foi criada para fazer censo, para fazer as pessoas se sentirem bem, se sentirem felizes. Tem um filme chama A Festa da Salsicha, que é exatamente isso, né? O criacionismo, toda a teoria bíblica é uma teoria criada para fazer o humano feliz, né? Ela não foi criada para fazer sentido, no sentido de que já as teorias científicas são baseadas em evidências, elas são criadas para explicar o universo. Então, no caso, a gente voltando aqui, porque eu aproveitei a oportunidade para falar sobre darwinismo, então basicamente é esse mecanismo. Eu vou deixar para vocês a postagem do blog e vocês podem navegar e vou continuar escrevendo. Acho que o próximo que eu vou escrever acho que vai ser sobre tesoura, talvez. Desculpa, é o beija-flor tesoura e o beija-flor pleita azul, que são muito. Eu vou explicar como que eu usei a teoria de Darwin para não errar a classificação. Então, um abraço a todos e bons estudos.